estão? Tudo bem? Espero que esteja tudo bem com vocês, que vocês estejam conseguindo fazer os trabalhinhos, né? Mas de qualquer maneira, qualquer dúvida, a tia está lá no chat todo dia, através de mensagem e vídeo também. Isso mesmo. Ó, a turma 501, a tia está lá de 10h35 até as 11h35. E a turma da tarde, a tia está lá de 3h35 até as 4h35. Combinado? Temos um encontro marcado lá, tá? Mas agora, vamos começar a nossa rotina? Nós vamos agora fazer o livro de matemática. É esse livro aqui, ok? Abram, por favor, na página 168 e a página 169. Ok? Na página 168 e na página 169 é continuação do conteúdo de multiplicação de números decimais por 10, 100 e 1000. Né? Facinho, né? Mas vamos recordar? Olha só, se vocês têm o número 13,41 e quer multiplicar por 10, vocês não precisam fazer conta, né? Então, o que vocês vão fazer? Andar com a vírgula, isso mesmo. 10, uma casa decimal. Então, vão andar uma casa decimal. Então, vai ser 134,10. Se nós temos o número 13,41 vezes 100, a mesma coisa como eu expliquei, olha. Repete o número e anda com a vírgula. Quantas casas decimais? Duas. Então, vamos andar duas casas decimais. Então, vai formar o número 1.341. E se nós formos multiplicar esse número por 1.000? Ah, olha só. Mesma coisa. Repete o número e vamos andar as casas, as vírgulas decimais. Nós vamos andar uma, duas, três casas. Uma, duas, três. Opa, tá faltando um número. Então, vocês vão completar com zero. Então, vai completar com zero, ó. Vai ficar 13.410. Ok? Façam agora os exercícios que daqui a pouco a tia corrige. Agora vamos para a correção da página 168. Observe as imagens e calcule os valores gastos na compra, tá? Então, olha, nós temos a caneta, R$1,98. Ó, o caderno, R$5,69. O estojo, R$3,95. E o apontador, R$0,90. Ana comprou 10 unidades de cada produto para fazer os kits e sortear com os seus alunos. Quanto ela pagou por 10 unidades de cada kit? Ah, então, olha, vocês vão andar com a casa, andar com a vírgula. Andou uma, R$19,80. Andou uma, R$56,90, né? R$56,90. Olha, andou uma, R$39,50. Andou uma, R$9, ok? Então, coloquem direitinho. Então, qual foi o valor total da compra? Vocês vão pegar todos os valores A, B, C e D e somar, tá? O valor total foi de R$125,20. Ligue os valores correspondentes. Então, olha só, nós vamos ver aqui, olha, 36,35 vai multiplicar por 100, tá vendo? Que vai dar 36,3635. Olha, 14, vamos em cima, 48,22 vezes 100 vai dar o quê? 147,2. Então, o que vocês vão ter que fazer aqui?
Vocês vão ter que ver a primeira coluna e verificar a segunda. Se esse número aqui, 3635, onde está ele aqui? Muito bem, 3635. Então, para de 36,35 para dar isso, nós andamos quantas casas? Duas casas. Então, vocês vão ligar, ok? Vocês vão verificar, vocês vão procurar o resultado para ver qual que vai se encaixar. Então, olha, agora, 14,72. Cadê? 147,20. Então, se estava aqui, andou o quê? Uma casa. Então, é ligado para o 10, ok? Aí, ligo os dois para o 10. 2,342. Onde está esse número? Muito bem. Aqui está escrito 23,42. Então, andou uma casa. Então, vai ligar para o 10 os dois números, tá? Aqui tem, olha, 169,368. Onde está esse número? Ah, aqui. Vamos ver para onde ele ligou? Ah, se olha, tá aqui, perdeu a vírgula, virou mil. Ah, então, olha, ele ligou para o mil, ok? Na página 169, ó, Enos tem 100 moedas de 50 centavos, 10 moedas de 1 real e 100 moedas de 25 centavos. Quantos reais tem Enos tem, né? Então, vamos lá, olha. Ele tem quantas de 50? 100. 100 vezes 0,50. Vamos andar uma, duas casas decimais. Então, vai ficar 50 reais. Ele tem 10 de 1 real. Ah, olha só. Vai andar uma casa decimal. Que 10 só tem um zero. Então, vai ficar 10 reais. E ele tem 100... Ele tem... 100 moedas de 25 centavos. Vamos andar duas casas, vão ser 25 reais. Você agora vai somar 50 reais mais 10 reais mais 25 reais, que vai dar 85 reais. Então, a resposta vai ser Enos tem 85 reais. Número 6. De acordo com as imagens, responda. Olha, imagem A, B e C. Qual cubo representa a maior parte? É o cubo C, porque na verdade o cubo é esse aqui, sem essa parte aqui, ó. Ele é maior, olha aqui, né? Agora, represente cada cubo na forma de fração. Ah, olha, 700 sobre 1.000, 800 sobre 1.000 e 900 sobre 1.000. Achou esse número? Ah, porque aqui tem 1.000, ok? Cada pedaço dele são 100 unidades. Então, olha, 1.000 menos 1, 2, 3, 3 são 300 unidades. Então, vão sobrar o quê? Esse daqui vai ser 700 sobre 1.000. Mesma coisa, olha, tem 10, tem 10, né, de 100. Então, tem 1.000 menos 100 menos 200, então vão ficar 800 sobre 1.000. E a mesma coisa é esse. Você vai tirar só, ó, 100, uma centena. Então, vão ficar 900 sobre 1.000. Agora, em forma decimal, olha só. Nós vamos, olha, se é sobre 1.000, andar 1, 2, 3. Então, vai ficar 0,700, tá? Se decimal aqui é sobre 1.000, 1, 2, 3, 0,800. Decimal, 1, 2, 3, 0,900, ok? Façam direitinho que quando voltar, a tia dá o visto.